Olá, humanos! Estou de volta com mais uma gameplay de Dead or Alive 5 Last Round. Vamos lá. Arcade, solo match, dificuldade, legend. Dessa vez eu vou com o Hayabusa. O lendário ninja Ryu Hayabusa. Vou com a roupa original mesmo. Kenzo! Izo! Ih, Hayat! Vai ser a luta dos ninjas. Ih, tomou. E defendeu. Ih, não é assim não, cara. Olha como é que eu pego fácil. Ih, o Hayabusa é um ninja lendário. Ih, me jogou só no soquinho. Foi esperto. Ih, tomou. Pô, errei. Ih, desviou. Ih, olha como é que eu pego fácil. E eu combi dele. Ih, defendeu, foi esperto, cara. Quase. Go ahead, knock yourself out. Izo. Get ready, fight. Yo, Jack. Ih, já pegou. Pô, fui sozinho. Ih, o Jack, ele apertando. Pô, nunca pega essa sequência. Foi, Jack. E aí, tentando bloquear desesperadamente. Pô, Jack, por que tu não tomou? Só faltou um golpe, cara. Vai. Não vai ganhar não, Jack. Aí. Tá achando que vai ganhar? Ih, pegou. Logo de cara. Ainda me enganou. Ele tomou. E essa habilidade dela? Pô, me enganou, mano. Fez perto. Ih, me aplicou um combo. Ah, errou. Pô, mas me deu um sacode. Posso deixar assim, não. Se ficar de gracinha, vou te jogar lá embaixo, hein. Ih, ela pegou. Falei que ia te jogar. Ih, tomou. Foi eliminada epicamente, mano. Vai de graça, hein. Ih, toma de novo a agarrada giratória. E se ficar de graça, vai tomar de novo, hein. Aí. Ih, o Hayabusa arrebentando, o cara fica mesmo. Pode pagando. Pode pagando de abuso. Eu não tenho fraquezas. Aí, o cara é brabo mesmo. Já, Tina. Pô, não tá muito cedo não. Ainda veio com uma roupinha safada. Provavelmente podia ter vindo com uma roupa mais decente, né? E pegou, né? Gostou não. Foi reclamar dela. E ela atirou. Tomou.
E pegou. E a Tina veio empolgadona. Ela não veio pra brincar, não. Olha como eu te engano, tio. E bateu sozinha, tomou. Foi eliminada epicamente. E tomou. Pô, aí eu vou e erro. Mas tudo bem. E ficou olhando não, hein, cara. E quebrou a defesa. Pode pagando. Pode pagando. Já fez muita gracinha. E os golpes dele quebram a defesa. E olha como eu tirando fácil com o meu jutsu. Pô, o Hayabusa é pica, cara. Ele é assim não, cara. Tem que ter mais habilidade pra acertar um ninja. E tomou. Foi eliminado facilmente. Tá mole não, hein, Ronaco? Tá mole não, que o Hayabusa é pica. E não adianta vir com essas roupinhas safadas achando que vai seduzir o cara, não. Ele não quer esse estudo safado, não. Aí, entrou na porrada. Falando que o Hayabusa não tá de brincadeira. E ó, combinho dela. Já foi, deu nem pra brincar. E Mary Rose com pijaminha. E Mary Rose torceu meu braço. E bateu invertido o caralho, as habilidades da menina. E pegou. Sabe aí, Rose. Pô, ela atirou. Ela ia morrer com o combo ali que ela ia fazer. E fez com muita fome. Mas jogou bem, quase ganhou. Admito que eu fiquei preocupado nessa. Para de abuso, hein, meu moço. Vem de mansinho, não. Pô, errei. Levou logo um sacode. Só fez graça na primeira mesmo. Eu não tenho fraquezas. Aí, ó. Aí, a Tina aí. Voltou, né, Tina? Caralho, olha o que já foi isso, cara. Ih, mano. Ela tá boladona mesmo. Com dois golpes, ela já tirou mais da metade. Será que ela vai querer se vingar da derrota? Caralho, nem brinquei. Fui humilhado. Tina veio puta. Não posso brincar, não. Fez com muita fome, Tina. Ih, ela pegou, mano. Ela tá esperando, mano. Paga. Foi quase. Tem que tomar cuidado, mano. Tina tá esperta. Ela não veio pra brincar, não. Ela veio pra tentar recuperar a derrota da outra. Não pegou. E
Caralho, ela pegou. Olha o que foi essa porra, cara. Ih, fez com muita fome, Tina. Deu um mog. Eu ainda tava no chão. É, humanos, eu vou ficando por aqui. Hayabusa arrebentou, mostrou porque que ele é um ninja lendário que todo mundo respeita, e nos vemos nas próximas gameplays. Então é isso. Até o próximo vídeo. Fui!